Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops, initiate retreat! Onde pensa que vai? Eu posso lidar com isso. Uma flecha, uma morte. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Eu posso lidar com isso. Não poderá fugir da minha flecha. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Onde pensa que vai? Não poderá fugir da minha flecha. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Eu posso lidar com isso. Onde pensa que vai? Uma flecha, uma morte. Initiate retreat. You have been slain. Turtle resurrecting soon. Posso lidar com isso? An ally has been slain. An ally has been slain. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Fugir da minha flecha. An enemy has been slain. Uma flecha, uma morte. You have been slain. A missão não foi cumprida. Initiate retreat. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Eu posso lidar com isso. Has been slain. An enemy has been slain.
Page. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Uma flecha, uma morte. An enemy has been slain. Tome cuidado. Lidar com isso. Your team destroyed a turret. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Uma flecha, uma morte. Tome cuidado. Shut down. I haven't died for that. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. You have been slain. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Uma flecha, uma morte. Request backup. Tome cuidado. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. An enemy has been slain. Onde pensa que vai? Has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Uma flecha, uma morte. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Não poderá fugir da minha flecha. An ally has been slain. An ally has slain the turtle. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. You have slain an enemy. Tome cuidado. Eu posso lidar com isso. Your team destroyed a turret.
Onde pensa que vai? You destroyed a turret. Uma só. Turret is under attack. Killing spree. I haven't done with that. Lord resurrecting soon. Não poderá fugir da minha flecha. Tome cuidado. Request backup. Eu posso lidar com isso. Mega kill. Request backup. Não poderá fugir da minha flecha. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy rampage. Onde pensa que vai? Eu posso lidar com isso. Uma flecha, uma morte. Não poderá fugir da minha flecha. Eu posso lidar com isso. Tome cuidado. You have been slain. Retreat. Request backup. Shut down. Unstoppable. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. I haven't done. Não poderá fugir da minha flecha. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Request backup. Uma flecha, uma morte. Your team destroyed a turret. Shut down. Não poderá fugir da minha flecha. An ally has been slain. Posso lidar com isso. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Request backup. Our turret is under attack. Shut down.
executed. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Our turret, has been destroyed. Eu posso lidar com isso. An ally has been slain. Request backup. Tome cuidado. An enemy has been slain. Uma flecha, uma morte. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Não poderá fugir da minha flecha. Eu posso lidar com isso. Has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. You destroyed a turret. Onde pensa que vai? Uma flecha, uma morte. Tome cuidado. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Request backup. Enemy killing. Launch attack. Não poderá. You have been slain. No. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Enemy rampage. Lord, resurrecting soon. Request backup. Launch attack. Request backup. Tome cuidado. Eu posso te acertar e te deixar. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill.